decisivo que tem um impacto direto na eleição presidencial desse ano, logo mais no Jornal da Record. Eu espero vocês. Até lá. Muito bem, então, no Jornal da Record, cobertura completa. Repercussão pelo mundo. Repercussão pelo Brasil. Com a condenação de 14 anos do presidente, do ex-presidente, presidente, né? Ex-presidente.